Nós temos sim que aprovarmos a emenda 29 com as alterações necessárias, obrigando que os estados, que os municípios, especificamente os municípios grandes desse país, de fato cumpram o dispositivo constitucional que obriga aqueles grandes municípios e também aos próprios estados da federação a aplicarem a determinação, o que determina a Constituição no que se refere aos recursos da saúde pública. Proibir a maquiagem, proibir os desvios para outras finalidades. E isso só piora e só tem piorado a saúde pública do Brasil. E por esta razão é que aparece o jogo de empurra com soluções rápidas, que é a mais prática, porém a pior para a população, que é a criação de mais um imposto, e com isso quem paga é o trabalhador, quem paga é o assalariado, quem paga, enfim, é quem deveria pagar menos em todo o território nacional. Neste momento, creio ser necessário um entendimento cada vez mais estreito entre o governo federal e o próprio Congresso. O que se tem de evitar, por exemplo, é a prática de um jogo de empurra para que a solução com o respectivo desgaste venha a cair no colo do vizinho. Deveriam reunir-se senadores, todos nós, deputados, enfim, todo o Congresso Nacional, em comissão com o ministro da Saúde, com o ministro da Fazenda, todos juntos, com o objetivo de estudarem as diversas propostas, muitas delas aqui apresentadas por mim e por tantos outros companheiros, para que tenhamos condições de, no espaço de tempo mais rápido possível, senadora Vanessa, encontrarmos a solução que seja melhor, não taxar, criar mais impostos, e sim aplicar corretamente os recursos públicos da saúde, obrigar que aqueles que não estão cumpra aquilo que determina a lei e, com isso, amenizar o sofrimento da grande maioria da população.